I'm Cat. Não é o VR, eu tô jogando aqui no meu celular, galerinha. Olha, tá carregando, daqui a pouco eu vou virar um gato. Gente, olha a vovozinha, vocês viram a vovozinha? A nossa missão é fazer a bagunça sem levar a panelada da vovó. Vocês vão falar assim, ó, como assim panelada? Ó, gente, como dá pra ver, eu já tô no nível 4. Ai, apareceu o anúncio. Véi, às vezes aparecem uns anúncios assim. Gente, ó, vou fazer uma bagunça da vó. Agora a gente tem que fugir. Ó, gente, a vovó, quando ela acordar, ela vai vir assim com a panela, velho. Ela vai vir com a panela dela, velho. Não, e assim, ela vai querer ir vindo me bater. Cara, cadê ela? Levanta, velho. Levanta. Aqui, ó. Quando eu não olho, ela se levanta. Ah. Olha a panela dela. Aí ela vai querer tacar isso na nossa cabeça, assim. Pegar e bater na nossa cabeça com isso. Agora eu tô provocando a vovó. Panela feia, vovó. Panela mais feia. Panela mais... Ah, foi por mim. Mas, gente, vocês viram que ela não me bateu, mas saiu de cara feia, né? Gente. Depois que fiquei famoso, até ganhei conta verificada. Igual na OLX. Gente, aparece às vezes aqui alguns anúncios. Passar aqui de rastão pra vovó. Eu vou subir aqui. Peguei essa Ó, ficou bravo. Eu não tenho que fazer bagunça, mas eu tenho que tocar uma melodia no piano. Eu já fui no piano, paguei anúncio, toquei a melodia, mas até agora não contou. Vovozinha fofa. Nossa, passei. Ó, gente. Parece assim, que tem a melodia certa. Gente, em 14 segundos vai vir um anúncio assim. Em 14 segundos eu vou pausar esse vídeo. Vai, que eu fiz, vai, que eu fiz. Ai, agora eu vou me bater, o que eu faço? Ah, eu vou me esconder aqui. Vem, vovô, vem, vovó. Depois que fiquei famoso, até ganhei conta. Ah, tu vai ver igual Fortune for me. Eu também não gosto de você. Também te odeio. Fica aí.
Ih. Tu vai ver. Ó, seu pratinho favorito. Vou tirar aqui, ó, tudo que eu consegui. Quando ela levantar, vou tacar. Vou vir aqui, tacar e voltar. Eu tenho sorte, né, vovó? Eu tenho sorte, eu tenho muita. Arthur dormia, vovó. Véi, fica vendo esses anúncios. Gente, foi. E eu esqueci de dar play. Pronto, gente, agora que eu dei play. Ó, gente, eu tô subindo aqui, ó. Tô numa altura bem grande. Agora eu vou lá e tacar esse troço. Agora, ó, gente, eu vou vir pegar isso daqui. Pra ser mais fácil pegar essa. Verbo. Aqui, ó, vovó. Vovó, tem uma surpresa pra você. E toma. Gente, ficou bem no meio do caminho da vovó. Não ficou. Vai, se isso ficar no meio do caminho da vovó, ela vai o quê? Ficar brava com quem? Comigo. Só porque eu sou um gatinho, gente. Eu sou um gatinho. Mas essa vovó também é muito frágil. Gente, já volto aqui. Gente, minha amiga ainda tinha mandado mensagem. Nenhum de vocês querem saber o nome dessa menina. Menina, porque eu sou uma criança, gente. Gente, eu quero fazer algo. Agora eu quero fazer algo legal com essa vovó. Gente, ó. Deixa eu pegar. Olha que bagunça que tá aqui. Deixa eu abrir um negócio de vegetais aqui, ó. Negócio de vegetais. Subir. Ó, pega aqui. Agora eu vou pegar aqui, ó. Um tomate. Eu vou fazer tomate quente, gente. Ó, largo o tomate. Gente, ó, eu vou pegar essa facona aqui. Já eu devolvo, vovó. Já eu devolvo sua facona. Mas eu preciso fazer algo bem gostoso pra você. Agora, gente, a gente vai. Ó. Agora a gente vai pegar, ó. Ó. Agora bora devolver a faca da vovó no lugar. Ô louco, velho. Olha onde veio parar a faca da vovó. A faca da vovó a gente vai devolver. Melon fights aren't neat. They're total mayhem. Characters collide in unpredictable ways. Véi, gente, ó, o vídeo já tá com 10 minutos. Ó, bora lá.
peguei esse pedacinho de tomate, coloquei aqui. Outro pedacinho de tomate, coloquei aqui. Agora aqui, ó, gente, a gente vai pegar uma batata. Já vai colocar aqui mesmo, né? A gente vai pegar a facona. Minha faca favorita. E põe. Agora a gente pega e joga lá, taca lá, porque eu não sei colocar. Pega o pepino. Ah, não era pra pegar. Caixa, velho. Eu vou aproveitar e vou fazer isso com todas as caixas. Toma. Cara, eu vou frente assim, ó. Não é pra pegar a caixa, mas era pra pegar a caixa. Essas caixas são desnecessárias. Então por isso que eu tô fazendo isso, tá bom? Pelo menos agora vai dar pra... É aqui, ó. Com toda delicadeza. Com toda delicadeza eu vou soltar aqui. Pegar a panela e botar no lugar. Não era pra ficar no meio do mão. Depois que fiquei famoso, até ganhei conta verificada. Vai, gente. Cara, cadê aquele militar? Gente, deixa eu subir aqui de novo. Aqui, ó. Onde o danadinho da pimenta foi parar. Depois que fiquei... Tá, gente. Vai dormir, me safei. Vem. Aí vai reiniciar tudo o que eu fiz. A vovó não vai estar mais brava comigo. Pronto, vovó, estourei o balãozinho. Você vai ficar bravinha comigo?